A gincana do Colégio Mater Dei arrecadou 5,5 toneladas de alimentos durante o desafio solidário do Festival Esportivo, que aconteceu de 21 a 25 de agosto entre alunos do 6º ao 9º ano do ensino fundamental e do 1º e 2º ano do ensino médio. Estaremos fazendo hoje uma doação para 8 entidades aqui do município que desenvolvem um papel muito importante, né, social das diversas áreas e com certeza para os alunos, né, o nosso objetivo aqui no colégio é desenvolver realmente aí uma atividade social para que a gente possa mostrar para eles realidades também diferentes, né? Para os estudantes, a oportunidade de colocar em prática o espírito do voluntariado. Foram a campo e conseguiram um excelente resultado. Juntar isso com um pouco do espírito da competição do Intersalas é realmente muito bom, pois assim a gente ajuda, mas ao mesmo tempo se diverte. Os alimentos arrecadados foram entregues em cerimônia, reunindo os estudantes e as entidades beneficiadas de Pato Branco. E através delas, chegarão às famílias em situação de vulnerabilidade social. Essa campanha, que é muito bem-vinda para nós, entidades, Céu das Artes, outras entidades, aí Fundabem, Gama, que é importante, né? Para dar um sustento para nós, eu tenho certeza que onde a gente vai atender as famílias aí vai ser retribuído com muito carinho, né? Esse trabalho que os pais fizeram hoje, a Escola Mater Dei, nessa campanha.